Gostaria de solicitar que fossem tomadas providências para impedir que seu conhecido como vampiro entre no pé da Câmara Municipal e dê mais espaço. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores, policiou que tem aí autodeclarado vampiro. Ele está proibido de entrar no prédio da Câmara. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara. Estou aqui em frente à Câmara. Fui proibido de entrar de novo. Aí eu questiono você, nobre vereador. Por quê que ninguém pode me autorizar a entrar para ir no seu próprio gabinete, como é feito lá em Brasília, como é feito aqui na Assembleia? Aqui na Câmara, parece que o presidente é soberano. O que ele fala, ninguém desobedece. Mas é fato, retrato, registro. Eu não poderia ser proibido de entrar. Reflita sobre isso, nobre vereador, que estou mandando um encaminhamento para você avaliar essa arbitrariedade e injustiça. Mais do que isso, falta de atitude de vereadores que não querem se indispor com o presidente. A humilhação continua, mas os trabalhos também continuam. O ataque do vampiro. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Ele está proibido de entrar no prédio da Câmara. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara.